bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal Vida no Sertão. Hoje eu vou fazer o vídeo aqui, pessoal. Eu vou começar a juntar uma lenha aqui, que eu vou fazer uma fogueira amanhã de Santo Antônio. Aí eu vou começar a juntar a madeira hoje, na sexta-feira, para poder já amanhã já tá mais organizado já. E a lenha tá aqui nessa roça. É uma lenha seca, mas é muito boa a lenha para se fazer fogueira, porque não presta para fazer lenha de cozinhar em fogão de lenha, porque é muito grossa e é ruim de cortar com machado. Aí eu vou adiantar um bocado do serviço hoje aqui. Aí esse vídeo, pessoal, merece seu like. Aí vocês comentam, compartilham nossos vídeos e se inscrevam no nosso canal Vida no Sertão. E vamos começar o serviço. Aí a lenha, pessoal, que eu vou pegar, tem aqui um pouco nessa frente aqui. Tem debaixo dessas quixabeiras ali também. E tem ali na frente. Aí, pessoal, eu vou carregar elas todinha e jogar na estrada ali. Tirando primeiro da roça aqui. Aí depois eu vou levando pela estrada até lá em cima. Até lá pra casa. E aqui, pessoal, o capim aí, ó, mostrando, aproveitando para vocês como ele tá bonito aí, ó, verdinho mesmo. A lenha, pessoal, que eu vou levar é seca, que nem eu já disse aqui no vídeo, mas é muito boa ela. É lenha de umas quixabeiras aqui, tinha aqui, ó. Aqui tem um pouquinho. Aí quando eu for juntando com as outras que tem por ali, aí já vai dar uma fogueira já. E é isso aí, pessoal. Vamos acompanhando aqui o passo a passo. Pronto, pessoal, já ajuntei a lenha. Como vocês estão vendo aí, ó, seca, mas é lenha boa aí, ó. Não tem serventia muito para botar para fogão de lenha. Aí eu vou fazer fogueira com ela. Aqui é quixabeira e bom nome essas lenhas. Aí eu vou levar na carrocinha de mão. Aí eu vou botando de pouquinho, que é para não pesar muito. Aí agora eu vou só subir a estrada aí para casa. E graças a Deus, pessoal, a lenha da fogueira de Santo Antônio tá chegando mais perto de casa, já graças a Deus. Já andei mais da metade já do caminho, carregando a lenha, e eu coloquei ela por essa noite, ela vai passar aqui perto dessa cancela. Aqui, pessoal, eu acho que talvez a sobrar lenha ainda e dê para outra fogueira ainda de São João ou de São Pedro. Tem um bocadinho aí. E elas são grossas também. Tem umas fininhas, mas tem umas boas aí. Aí essas mais grossinhas aí demora mais um pouco de queimar. E o vídeo eu vou dividir em duas partes, pessoal. O vídeo fazendo a fogueira. Essa vai ser a parte 1 e a outra carregando o restinho até em casa. Vai ser a parte 2. E fazendo a fogueira e acendendo ela também. Aí desde já eu vou encerrar esse vídeo aqui agora. A primeira parte. Aí desde já eu peço que vocês deixem o like de vocês. Porque é merecido esse like desse vídeo de hoje. Aí vocês comentam também que eu anunciei hoje mais cedo que quem for comentando nos meus vídeos ou nos meus Reels Shorts, dizendo o nome, o seu nome e o nome da cidade e o estado onde vocês moram, eu vou mandar alô para vocês e um abraço. Aí eu peço que vocês comentem bastante aí nos meus vídeos. Se inscreva no nosso canal, deixe seu like, comente e compartilhe os vídeos. E que Deus os abençoe sempre. E até a próxima, se Deus quiser.